Deputado, fala um pouquinho sobre as recentes manifestações ocorridas. Nós tivemos primeiro, no outro domingo, uma manifestação contra o governo Dilma Rousseff, contra o Partido dos Trabalhadores. Tivemos na última quinta-feira uma manifestação pró-PT, anti-impeachment, como foi chamada. Qual o próximo passo, deputado? Qual a avaliação que o senhor faz desses fatos? Olha, eu acho que o Brasil, em Natal, está inserido nesse contexto e vive um momento de disputa política sobre os rumos que nós queremos para o nosso país, né? Porque se trata disso, né? Se trata de debates, né, na sociedade sobre os rumos que nós queremos para a saída dessa crise. Nós temos uma crise política instalada no Brasil, temos uma situação econômica que não é só no Brasil, né? Que é uma situação mundial, que tem uma repercussão específica no Brasil, assim como tem em cada país, né? E o Brasil buscou uma saída, um enfrentamento dessa crise no caminho que foi chamado o caminho do ajuste pela presidenta Dilma, né? E tem o movimento dos trabalhadores, também tem movimento de oposição e de situação nesse contexto. Eu acho isso natural, eu acho que fortalece a democracia no Brasil. O que nós não podemos aceitar, né, e não vamos aceitar, é a atitude de golpe, né, de você ter retrocesso. A saída para as crises que nós vivenciamos deve ser sempre avançar. Acho que o Brasil precisa avançar no sentido da distribuição de renda, do desenvolvimento, de mais democracia. Então, o que nós precisamos para avançar e para superar a crise é mais distribuição de renda e mais democracia, e não retrocessos, né? E não golpismo, né? E não concentração de renda. Esse é o debate que nós temos.